pra aquilo, é uns diz que vinha cedo, até agora nada. Acabou com fome, rapaz. Fiquei de boca aberta. Eita, fome. E aí, Silvio? Opa! Oi. Tudo bem? Tudo, minha filha. Vem da academia, as duas. É, eu também cheguei, viu? Eu cheguei da academia. Sim, aí tá certo. Também cheguei. Tô com fome, vê se... Tá, com fome? Tô. Você malha, seu Bill? Deixa eu dizer uma coisa pra vocês. Eu já fui professor. E foi? E academia? Foi? Sim. Personal. Personal. Eu posso até fazer uma demonstração pra vocês. Ah, lá de cá. É, eu quero ver se você é professor mesmo. É. A prova foi o seguinte. Vamos fazer flexão aqui, pra ver se tu é professor mesmo, tu é arrochado. Flexão? Sim. Bora fazer barra? Eu tava com uma barriga desse tamanho, mas às vezes tem força, né? Não, minha filha. Não é barriga, não. Barriga? Não, faz, eu quero ver quem é mais forte. Barriga não quer dizer nada, não. Deixa eu ver pra você. É porque agora eu não tô exercendo a profissão. Mas essa barriguinha aqui tem experiência, viu? Aí. Já foi trincada. Olha a tua. Não, a minha não tá trincada, não. É, essa tua aí não foi metade do que a minha foi, não. Eu mesmo. Agora eu quero ver se você é arrochado mesmo. Vou fazer barra. Vamos ver. Barra. Barra. Não é barra, não, é flexão. É flexão? Flexão, é. Bora. É porque eu me atrapalho. Ah, bora. Puxa. Eu vou atrapalhar direto com os meus blusos aqui assim. É barra. Ei, não vale, não. Bora. Que professor é esse? Já, já. Bora. Um, dois. Três. Eu juro aí, ó. Quatro. Essa não tá valendo, não, viu, seu Bill? Seis. Sete. Oxente, seu Bill. Mas conta, conta aí. Não é assim, não, rapaz. Não é assim, não. Tem que botar o negócio pra baixo. Estica as pernas e bota o negócio pra baixo. Ei, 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 ei. Peraí, peraí. Essa menina aí tá querendo me corrigir. Vai corrigir o professor. Mãe. Não, cadê o professor? Ensina de um jeito. Oxente. Mas, ó, então fala o seguinte. Diga pra mim. Esse exercício aí que você fez, é pra quê? Esse aqui? Sim. Esse aqui é pra... Pra ganhar o quê? Esse é pra ganhar músculo. Pra ganhar músculo? É. Aonde? Hein? Aonde? Nos braços. Nos braços? Coluna. Hein? Coluna? Meu nome dela é mesmo? É André e Tamires. Sim, tu nem me apresentasse, rapaz? Mas pra que eu vou apresentar? Prazer, seu Bill. Não, aqui você não pode chegar muito perto. Prazer. Não. Aqui você não pode chegar eu muito perto. Eu posso, sim. É. Pode? Seu Bill. É, seu Bill. Eu sou ginasticista, viu? Olha, tá vendo esse exercício que eu fiz aqui, mas teve um médico lá que contratou eu. Voltei pra trabalhar com as pacientes tudo. Inclusive, tô com o escritório aberto lá de segunda a sexta, de 8 às 10 horas. É 2 horas só que eu trabalho, sabe? Yes. Se vocês quiserem, tiver com algum problema de coluna, dor na coxa. Oxi, tu não, tu não era personal. Tu não era personal. Eu senti na e agora o fisioterapeuta essa gente. O que é isso? Eu tô sentindo dor. Vocês não estão vendo aí que ele tá com. Que ele tá é a André que tá não, não, não. Eu não. Olha, esse exercício aqui é o mais que a mulher chega lá e eu ensino a fazer. Oxi, toda rasgada o fundo da calça dele. Ah, meu filho, isso aqui é a casa de eu trabalhar, né? É. Vai, passa aí. Oxi, eu trabalho lá no ambulatório. Ah, entendi. Oxi, ah, é. O buraco já é para o trabalho dele já. Isso aqui, ó, serve tanto para a coluna como para a torcicola. Ele dá. Ei, sabe o que é? Oh, gente! Tem um voo, peraí. Vem lá pra cá um pouquinho. Vai pra cá. Pode ficar deitado aí. Deitado pode ficar deitado aí. De frente ou de costas? Tudo bem, vem se deitava. Só que sabe uma pra cá um pouquinho. Bota a cabeça no chão. Foi. Bota os pés aqui. Aqui? Vai pra baixo. Isso. Pra baixo, vai. Isso. Aí você sobe. Sobe pra onde? Pra cá. É abdominal. Até aí? É. E tu pensa que eu não aguento, não é? Vai. Ah! Eu vou te lascar! Tá com fuleiragem!